Alex, algum dado sobre o nosso afogado desconhecido? Não tem fuligem nos pulmões, nem queimaduras no esôfago. Já estava morto quando foi para o barco dos Guianon. Olha só, meu menino, todo crescidinho. Então, o que o matou? Alguém atirou nele. Acertou bem no peito. Parece uma 25. Dá para identificar ele? Vai dar um pouco de trabalho. Os tubarões não atacaram as mãos, que sorte. Mas ainda estamos longe de uma digital útil, né? Você quer que eu segure ou corte? Eu corto. Ah, droga. Tá tudo bem aí? Meu exame de armas de fogo está próximo. 6 meses passam rápido. Ué, você saiu da balística, então não é um problema, né? Eu gosto de ficar por dentro. Kelly, você desistiu porque o Reagan morreu lá? Eu me transferi. Mas sim, de repente, evidências não são só evidências. O que tem aí? Ah, só trabalho. Boa sorte no seu exame. Obrigada. E aí? Oi. E agora? Bom, tem analistas que gostam de usar água ou glicerina para reconstruir impressões, mas tem muito vazamento. Gosto de restaurador de tecidos. Vamos trabalhar. Negativo, sem sorte no sistema. Vamos ver na imigração. Departamento de Imigração da Flórida. O banco de dados da imigração deu certo. Damon Laughlin está aqui com visto de estudante. Isso não explica como ele acabou no barco dos Guianon. Conseguimos identificar o jovem. Damon Laughlin. E encontramos na água. A senhora conhece, não é, senhora Guianon? É o Damon. Não parecia nada com ele no pier. As queimaduras são consistentes com o fogo. Ele que começou o incêndio? Não, senhora. Ele estava morto antes do incêndio. Ele afundou com o iate e a corrente o levou para o mar. Só estou curioso para saber como o conhece. Eu acho que a Julie estava saindo com ele. Mas não tenho certeza. Nessa idade não contam muita coisa para as mães. O Rachel. Com licença. Pode falar. O homicídio checou o visto de estudante de Damon Laughlin. Ele cuida da casa de uma família chamada Elias. Eles moram em Coconut Grove. Entrou em contato com eles? Estiveram todo final de semana no iate, no clube de iate. Adivinhar qual? O Mayfair Yacht Club. O mesmo dos Guianon. Tá, ótimo. Fale com os Elias. Eu vou ficar com a mãe. Senhor Elias, obrigada por vir tão rápido. O que houve? Eu sou Kelly Duquesne e este é Ryan Wolf. Somos CSI. Gostaríamos de ver o quarto do Damon. Entrem, por favor. Pai, o que está acontecendo? Eu ainda não sei. Ai, meu Deus. O Damon está bem? Não, eu receio que não. Isso é uma cena de crime. Vão ter que ficar lá fora.